48 e 29. Vamos pro, próximo. Kung Mao. Ah não, esse aqui é o Raiden. Kung Mao. De novo. Raiden. Bom, já fiz com todas, só essa Raiden que eu não consegui fazer. Se você ainda tá errado. Eu acho que tá errado essa Raiden. Será que eu não lembro se eu fiz? Oh, tem Raiden, Raiden, dois Raiden seguindo. Traz frente, traz e traz frente, traz y, né? Traz frente, traz y, perna. Foi. Não tinha esse feito, não. Nossa. Acabou com tudo. Raiden wins. Raiden wins. Tô. Vai lá ver o desenho, senão eu vou pegar o ventilador, hein? Que?
Eu falo Kung Lao, com a chapéu, tô pensando que é o Kung Lao. O Raiden, cadê o Raiden? Aqui embaixo, né? Strike, eu tô aqui embaixo, vou ver o Strike, então. Striker, média distância, frente, baixo, frente, parceria, frente, frente, baixo, frente. Vai, vai, Striker. Ai, as bombas lá que ele coloca. Eu tinha feito, não. Raided Wings. Baixo, frente, trás, soco posterior. Próximo é o baixo, frente, trás, soco posterior. Deu. Por que tu quer short? Não quer tirar? Bota aí mesmo. Bota aí mesmo. Baixo, frente, trás, soco posterior. X, baixo, frente, trás. Baixo, frente, trás, soco posterior de longe. Foi. Tem Raiden e Raiden. Fiz tudo já, gente. Os três fatalities consegui fazer. Um brutality, tá cabendo?
Bum bum. Round 2. Fight. Sem cabeça. Sem cabeça. É, já é bem próximo nível 20. Nível 20 acho que é o Shujinko. Shujinko. É Fujinko ou Shujinko? Agora não lembro. Vou ter que fugir, mas acho que é fugir. Não, acho que é fugir. Toma, Raiden. Giro plano terreno sempre. Round 2. Fight. Esse é vermelho do estranho. Shujinko, Shujinko. Não sei se Shujinko é no 15 ou no 20. Novo, Ícaro, de novo. O que você quer? Vai brincar, ué. Fazendo, aprontando.
Se não fosse pelo meu alter ego divino, eu não teria sobrevivido à batalha contra o titã Shang Tsung. Esse encontro, porém, levantou algumas questões. Por que eu o substituí nesta nova era? Por que me tornei mortal? O Lorde Liu Kang disse que aquele Raiden era justo e honrado. Era um líder firme que prezava sempre a defesa do plano terreno. Mas também me contou que Raiden tinha um lado sombrio que deixava a raiva aflorar e rompia seu próprio código de conduta. Ao me tornar um mortal incapaz de acessar tamanha raiva, evitamos que eu cometesse os mesmos erros. Embora entenda as razões, parecia que eu estava sendo punido. E para sobreviver às batalhas que virão, precisarei também da força que a fúria proporciona. Como os Shaolin não podiam me ajudar, procurei quem podia. Alguém que conhecesse o fogo das nossas almas, nos ensinasse a dominá-lo. Para essa missão, não havia melhor professor do que o grão-mestre dos Shirai Ryu.